deixa passar. Cuidado. Papatito, preciso falar mais alguma coisa? Eu tô,
só deixei uma planta ali para ele, para meu amigo. Qualquer dia, qualquer hora a gente se encontra. Um beijo, um abraço. Vai com Deus, amanhã. O Nego de Luz está na nossa história, em todas as nossas recordações, nas nossas emoções. Se confunde com a história do Flamengo, uma pessoa muito especial, que tem o carinho de todos, de toda a nação. Um momento triste, mas pelo menos o Flamengo conseguiu dar essa última vitória de uma forma especial para ele, que ele possa carregar essa última lembrança com ele. E ele vai ter o carinho e vai estar na história da nação rubro-negra para sempre. De repórter para comentarista, com a sugestão minha, ele redutou no início, foi num táxi em Buenos Aires, saindo da estádio Monumental de Nunes para o aeroporto de Essência, quando em 78, depois do final da Copa do Mundo, eu dei essa sugestão para ele, no início ele se assustou, mas ele acreditou e foi firme e se transformou no maior comentarista do Brasil. Qual? Wow.